rápido, né? Serinha de gosto. Sempre foi rápido, não vai mais preparar. Descansando mesmo. Serinha de job. Sempre pior. Até amanhã um bom banho. Comendo de tandoor mesmo, um bocadinho. Bom, a gente vai vender um doce. Para mim, para perder cachorro de Zé Carlos. Filho que se papo rebenta de mau dia. Filho. Zé Carlos, um filho de boy, que quadro branco, lá na mansaba, Zé Carlos, lá na mansaba, lá que o padido, né, lá que o budiçado, buca com seu papé, buca se bequim com o papé, a boy mal educado, boy, para ver de mal educação, que pin fim de burma cadeira, mesmo para ver de bom, que bimba apanha burma que libre, bimba que libre tocaba, mas se empanhou aquilo, Zé Carlos, que não se viva que tem na Lisboa. Zé Carlos se empanhou aquilo na Lisboa. Um cura militar defendeu a carreira com o copo de coco. O teu coco na bacia, para ver o pulo já, tudo reventado o pulo já, Zé Carlos. Um cura, a bobo panhado mesmo, me lembro que o militar defendeu a carreira com o copo de pulo já, tudo reventado, até osso, o teu coco na bacia. Leopoldo não contou já mesmo, melhor você nem direito. Um dia eu gosto de sair. Para ver se o castelo ligou o gosto. E não bem fio. E Zé Carlos? Vou dizer que só tinha metido o pé na cadeira na Gabo, ou tinha metido o pé na cadeira na Gabo, bu cadeira tudo rabida e ancha. Boa, como o jingiro lá do Zé Carlos, a boa filha da puta que catena nem sentido, um pedófilo de merda, um sacana de merda, vou por uma tacoba guinte mal na assembleia. E Zé, vou cercado lá mesmo, vou meter o pé na cadeira da filha da puta de merda, vou curir, vou vir Lisboa, não está a abrir, que boa cadeira com cima, vou pulhar tudo rabenta Zé Carlos. A bom nível de domingo, se mostra para ele, está comparado com o nível de batalha sul, está guinte. A bom filho da puta que está com o seu papé, mesmo o papé moca com uma amela, o papé, filho de branco, lá mesmo, a bom filho de branco, que não sabe nada, a bom próprio, se quer falta respeito, ele vai pôr uma matina na Assembleia de Guiné-Bissau. A bom polícia, se a bom filho da puta, a bom filho de português, né? Em Zé Carlos. A bom ter no som de batalha papé, filho que está com o seu papé. Hein? A bom com o seu papé. Eu lembro como a mamãe tem quatro legal. Se desmaia um que tem que dormir quem? E Zé Carlos? Quem que bom? Uma mamãe tem quatro legal, para uma mamãe tem problema de dormir a cabeça. Tup! A boa filha da puta, bo. A boa prova da cova, tudo que tem mal, o pensou de sado. O Zé Carlos tanto tem uma mamãe malcriada. Um filho da puta, ele bom mesmo, a boa estúpida, ele bom. Bino dingue caracunda, buta furta, bana gábula, bu furta escola, bem, buba furta, banco, tudo, buba abre escola dentro do quartel. Bu pensa como a gente esmeira conta o S. E Zé Carlos? Um filho da puta de boca vai furtar no próprio banco de escolas, tudo, hein? Vai abrir escola. Um filho da puta que não limpe bunda, não merece socorro, a vou por bater cova aqui na Assembleia. E Zé Carlos? Um filho da puta de boca vai abafar meninozinho, vou prejantar lá, vou pedófilo de merda, a vou por bater cova aqui de mal. E cadê ali que já arrebenta a bucadeira, bucuro, bubim Portugal, vou não abrir cova de bunda mais. Hein? A bombar no repádio, um suplente de boca, que te cantou lá, vai suplente. Zé Carlos? A bom buca elegido. A bom bandido, a bom furtador na gabo sarala. A bom bom ladrão, quem que tá com su na gabo, a mim com su dri. Como bandido, você é de mansaba. A bom pensava por bater lepsi tudo que tem Zé Carlos. Hein? Ele que mandou conta você ali, se libre de metir pra pé na cadeira, vou pensar brincadeira. Zé Carlos, a bom filho da puta que tá com su lugar, a bom. A bom filho da puta, falando aí assim, filho que tá com su papé, filho que quer educar pra si papé, assim que testa. Bucarado educação do papé, para ver o mamãe que aconteceu o papé, o mamãe está dormindo aqui branco, tempo de bala, roupa, lá naquele na mansaba, lá que prendeu o mamãe, é para o Zé Carlos. Algum dia não avisou, não tem Macedo, Macedo. A você calhar a família de Manel Macedo que está dormindo com o mamãe na mata do mansaba, que mandei para o. E Zé Carlos? Fede mesmo, o bino jingue assim, caracunda assim, como anda, bufendido o cadeira na gabo, burrincarincado o dente, tudo até o só placa que tem na boca lá. Você me disse que um som suco na boca, lá para que praga tudo na conconica. Você me disse que um som suco na boca, Zé Carlos, praga tudo na conconica. Mas você não tem problema de dente, você tem dente na boca, aquela é praga com cacharro. Para ver o fim de carreira que você leva para a gaba. Para ver o fim de carreira que você leva, que não vale nada, é um bandido. Zé Carlos, você não consegue dinheiro, você não tem dinheiro, você não tem dinheiro, você não tem dinheiro. Que coisas que você tem dinheiro, Zé Carlos, você não tem dinheiro, você não consegue dinheiro, o que eu faço? O que é que eu faço para estar de Guiné-Bissau? Só bari, padre, abo engraxador, abo. Abo dina com consigo. Assim que tu pega a bala dinheiro que tempo, pega atrás de guinte de finança na gabo, bari, padre na gabo, assim que um consul na gabo, sabe? Vai finança, vai atrás de guintes, pega atrás de guintes. Abo é um bandido, abo. Se custa de bola.
Se Carlos abo a osta mi se mostra tanga ba yomi. Aba yomi, aba koko abo lembro che junta militare entra gabu, ku va pegar ma tambe come militare militare. Aba koko se Carlos abo tenga bata fiche ki merda de boca na ki assembleia. Pa ba boy supplente. Aba supplente abo. Hein? Aba por bata koba gintz mal, bata koba gintz mal. O risco como mama metene en 4 legal. 4 legal como mama metene. Algum dia me dizer que tem 4 legal, mas me dizer que tem 4 legal na gabo. E por sora, mano. Uma mãe 4 legal que tem na gabo por bater com uma mãe de gente. Ou pensa numa mãe malcriada. Ou lembra uma mãe tem problema de uma cabeça, está com um cup e cai bismal. A bola de lepsina em gente, a você cara, botando numa estúpida, a boi baca, a boi já que está pincha. A boi que está usa, a boi que está pincha, eu estou pensando como uma mãe malcriada para papel porcaria na assembleia. Hein? Bunis que se já dias que a missa findiu cadeira, não chora a pena. Que manda a missa para mim tu ferro quinto dentro do cobre do cadeira, filho da puta de merda, bo. Abo estúpido, abo mal educado, bo. Depois abo de 54 anos, não arranja mal cadeira, se abo no cobre quintes mal. Que bem fala engano, mal novo, que não capo de rachou o cadeira, até não deco de brilho bantar. Isso é caro. Abo tem uma mal criado, ou tem uma homem. Cachorro bandido, aldrabão criminoso, susu bufedi, bu ladrão, bu pedófilo, só dormir com o badiracinho na gabo, bata bafa, bafa. O lembra como o Miss Van contou que a cota fosse na gabo. O lembra na quinata com os caças de padre, a cota toma badiracinhos, buna leva, meninos novo, novo de 13, 14 anos, cura bata dormir com ela, Zé Carlos. Como governador de coco. A mãe foi pedófilo, a mãe nojento. Se vou fiançar aqui no parlamento, para que quem deixa para baixo se conta. Se vou fiançar para esse macho, vou deixar para quem bata jubir se conta. Vamos um bandido, furtado, ladrão, criminoso, sabemos na Guiné-Bissau. Vamos catar burgunha, vamos Zé Carlos. Vamos tentar um malcriado, vamos não contar. É bias, qualquer dia que o Bilis vou, Zé Carlos, não me tu pé na cadeira, tá com coco. Zé Carlos, se bem subir Portugal, só não vai até mirar assim, tramelessa. Zé Carlos, se nunca findou o cadeira. Hein? Se nunca findou o cadeira, Zé Carlos, para morrer em bairro inferno. Zé Carlos, se bem dia que vim Portugal, só dia que não sei se sou Portugal, não vai a Portugal. Não me tu peça na cadeira, estou com o cadeira, Zé Carlos. Zé Carlos, dia que vim Portugal, nem sei quem mesmo não contou, dia que uma pessoa, Zé Carlos, só Portugal, não vai a Portugal. Não findou o cadeira. Essa não contou mesmo, não contou. Zé Carlos, a boca tem, acabou na sutô, se não tem dito, não. Zé Carlos, na sutô, se não tem dito, não, se tirou foto, não tem. Não consigo buscar uma mira assim, entre melessas, onde é que botaria, na rede chão, na baiatela, na fim de carreira, Zé Carlos. O Zé, uma falta de fim de carreira custa aquele, mas é bias, buscar na capela. Um cachorro de boca, barro de boca, filho da puta de boca, estúpido, mal educado, hein? O pessoal mal malcriado. O pessoal mal malcriado. A boca está nisso, não? Cocô de merda, boca. A bom Cipriano Kassama, bubu de bufede, peri, tipique bupe, fede, tchaga. A bom já que sai com uma papai Senegal, pra batalhar lamburinheiro, com uma papim batendo negociação, de Nuno na Bian, como que Umar se socou, que bupe, que bide fede, homem criminoso, sultador, mingere, burabi de bufede, bucata burgunho, que buboca fede, em caso que eu sintala naquela assembleia Cipriano Kassama. A bom bucata burgunha, a bom bucata borgonha na roça, bom. Bom lembrar como tempo do Umar se socou em balo. E cala que é guintes, tá tomando aqui passaporte diplomático é na bindi. Bom, tá fingindo um bom discurso. Bom lembrar tempo do Zambrano. Que lá tudo isso se barbosa com Umar se socou em balo. Que bindi ba aqui passaporte diplomático. É passaporte da OSS, esse canudado. Esse bindino na tempo do Umar se socou em balo. Vou falar, me que fala, boss. Suzy Barbosa se vira passaporte. É Suzy Barbosa com Umar se socou em balo. Esse vira passaporte. É Lervas, Sibi, bandido garante. Bo punta Lervas, bo punta Suzy Barbosa, é triste criminoso, esse Sibi, de passaporte de Guiné, na Espanha, na mão de é criminoso que prendido. Umar Sissoko usa o governo de Guiné-Bissau para bater face tráfico, é bandidasco. Esse que vira do Umar Sissoko em balo. Esse que se vira, esse que bardade, e que como na Nino Ponobá Lundio, para vir batangá na Gana, outro ali, bata face. Não chamo acusas para nome. Bo lembrar de Zambrano. Que tempo Umar Sissoko era primeiro-ministro? Ele que era o mesmo no tempo de Jomaf. Ele, o Umar Sissoko, esse bi direito. Esse bi deve de passaportes que esse bi. Ele, o Umar Sissoko. Esse bi direito de bandidasco. Boa punta, ele Lervas. Ele Lervas se bi direito. Ele que está de bandidasco de bindi passaporte diplomático. Boa lembrar, ele Lervas, quanto mil euros que ele Lervas panharam que ele? Na cara. Onde é que isso é que dinheiro?
ye passeport diplomate que ta bindi est-ce que ta fasse no gos est-ce jogade de Umar Sissoko Embalo est-ce que bo jende il faut ta manger turcos que passeport diplomate bandidos criminosos que te no passeport diplomate de Guinée-Bissau bo usa no jende nyes il kusana kusana bon a kusso de criminosos va ta pañado ningin ka dele sel tour king de ese passeport diplomate de Guinée-Bissau chamado Umar Sissoko Embalo Suzy Barbosa est elle est elle leur vache. Elle est qui binde passeport de Guinée-Bissau diplomate tout yes. Bon mais si bon a bien fallon dia fulo falal gora bon a falai barrad. Gintes qui na binde passeport diplomate de Guinée-Bissau Suzy Barbosa elle leur vache comme propre Umar Sissoko Embalo. Tout le criminoso tenait un passeport diplomate. Umar bodane imagine de terre, bodane terre tout bon a mitimas terre na outro porcaria mas. Hein? Terre de qui terre, bon ami, tu m'as c'est terre, mas, pas batapil, mas, ne cousa, ne ou passeport crinos, botte mal bopil, ne bandeja, pas batabindi, pas criminos, bata compra, et ba fasse se mandidas. Criminos, bata compra passeport, et ba batabindi. Bon, du bon criminos, soumes, que passeport diplomate de Guinée-Bissau. Até un de conno baïques. Anon, on tenk grillon marche, pas compta brancos, comme, passeport diplomate de Guinée-Ta bindidu. Passeport diplomate de Guinée-Ta Bindir, Bakin Keta Bindir, Umar Sissoko, Suzy Barbosa, El Lervache. Et criminosos bandidos du Rayo Essis. Essis un bandido, Essis Satanas. Suzy Barbosa, qui da Zambrano, qui da Zambrano, qui Zambrano, Zambrino, Zambrano, elle qui da Bakila, qui passeport diplomate de Guinée-Bissau. Est-ce que, bon, est-ce que prendido, lui, na Espagne, qui da le passeport chamado Umar Sissoko Embalo, elle qui era premier ministre, qui jama Bindir lugar. Est-ce que tu dis que je m'en fous de tenir la cabesse sous ma coucou au brinard, cabra? Je m'en fous de la cabesse sous ma coucou au brinard. Assez une cabesse de l'est. Satan de merde, Satanas de merde, abo papa de son fils de pute de bon ordre, abo. Abo comme il te grève son estado à théos. Abo propre, au bourra de bouche intendant que vous cabesse sous ma coucou au brinard, n'a qui qu'on de vous intendant de malcriard de merde gentil, beaucoup de vous bas intendant calquis. Pebe bu mal éduquard abo je m'en fous de stupidou, abo boka tenez du casson, bu papa kouma me caro du casson. Souma me coupa pedo éducation. Boukala toma biso, boupanal, boupil la bandeja, bouka boku rwa souni na kalikis. Son mal criado, mal educado. Itiga or, itenke que noto conta babo, nota pensé brincadeira. Nchama vos attention cedo, kusari mandinga que fola bo pensé brincadeira. Boku son ojalja. Ameme, nkatene nara contra mandinga. Nya primeiro filho a compari, sima me, i mandinga. Nya filha de 17 anos. Nya segundo filho a compari na Guiné, sima me, i balanta. Catenada contra raças. A mim próprio. Minha dona fêmea. Quem que imem, minha dona fêmea de mim. E baranta. Minha dona macho. E fula. Nunca importa, não. Nunca está para perder raça. Nunca está para perder qualquer raça que grande mal que a raça de Guiné. Nunca conta o ele. Nunca conta para vós, como trato o fula com mandinga. E assim. Fula nunca camisa para mandinga passar aliante. Mandinga nunca camisa para fula passar aliante. Est-ce que bon o jogos? Babocha kande kuno sim. Esse si satanis ma garanti. É partido ku bono yena fala loku manao. Ngas kile partido do fulas. E katene ningu suba oja gintes atakeles doka atakeles. E fingina fala. É partido li. E si rituru rasa de. E si ngasi bike. A voz ngasi bike. Si bo kiri ki partido. A voz si satanis ma garanti ki ten. A voz si nye belisa ma garanti ki ten. Bo kiri je so maden. Bo kunsa ba tribalismo la. Ma alibona ba kirima un kusa pa fasi. A bobo si kekuma ninga ta fala fula meme un kasi fulo. E ta fala tipu item manera kata chuma ta fala un fula kata pigini un fula bale dus. Pebe kata fia ngutu nimbo kadin. Nimbo kadin ya kata fia ngutu. Fula ka mandinga se tratu i ninga na ngutu si. Dusu e so dus chefis. Tipu kuma kuno e brema kamara ki kuma ku Umar Sissoko. Si karikinda misi mostro kuma imatene aza. Karikinda misi mostro. Ma nanos ingi nanos fufafu. Na notene no amizade limpo. Ta limpo pus. De o amizade anos inkoitari sin. Anos kikatene nara sin. Antu nos fula kuma niga. Na no amizade ta limpo pus. Ma persona kunsa tene dinero. Buno oje kuma. Karikinda misi pa falo kuma na espasang. Kila kistali ne moment. Soki na konto Umar Sissoko Embalo. Sibura nje geri ya boku brema kamara. Ami, naba toma problema kamara. Pabia mika gostaribo. Ami, tulu kinkina bin kontrabo. Ami, liki algin. Umara, mina ngodi yao nangabo. Ami, fuloso. Sibuku rigere lgogos kibrema kamara. Nana antali, pim, mida pito pabrema kamara. Tak, pabia babu tenki saila.
abon Satanás, abon diabo, abon impostor, abon buka kunci bu lugar, abon bu mal criado, abon bu ma, amin ka go, hey, amin kinka mesi fala de. Amin premen fropa amin, un kirishibar brema kamara, un parirubar brema, un kunci bai kaos, no sa junto ba na PGC, simplesmente bin sai, amin mena PGC, nta fika nan la. Nta fika nan la. Amin PGC. Amin e PGC, non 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 ka puri na, non non ka tenen an outro rosso su ka PGC. Amin PGC de nya pape, amin PGC de amin fulo, nya fidu, se ka se PGC, na fin de la escalera, ta keta fila na PGC. Amin, nya fidu su na fika na PGC. Amin ki PGC du coração. Amin kin, amin nya gere ma gara de amin inimigo numero un du Umar Sissoko. Amin inimigo, Umar amin teno ori de bodina 2017, o chok un sa pape ki porcaria. Kusa di, e kusa di raça, o chok mo de osoki ki kusas, leje nan kampasa ami so biso ko kusa de rasa so onto dio onto dio na mal ami kapudi nan ke kusa ichi ga ora di a boss ginte de perres bona buru bona dormi bota come purkula bota daru bota nganado perres abo su brinka di bona kabaja nan perres bo fala da bossi koko abosi koko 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 e koko katamela eni supi ya sukar perresi koko perres ni nomu ko puri choma perres sika koko Perez a bossa bo brinca, ta que gente engana, bossa que queria partir. É na tira bo bo chaves, tudo na kikaula. Hein? Bono de onde como bono burro. Bono de até onde como burro essa chica bossa entre Perez. Gure, é bias, madem binta que passa bossa, e ser bo segundo. Se bo brinca é partido do fulas na bim mas, essa na passa bossa, é na ser bo terceiro, a bo bono ser lá na quinto. Assim que bono vai de na bono sair na coco, coco, e coco, catamela, e nisupi açúcar. Assim que bono tá canta bossa. Pepe Perez a voz e coco. A voz é coco, a voz é a voz e partir coco. A voz é impartir do coco. Vou falar Perez e me fala. O comandante em ordem contou com a quinha donas macho que sala, que balantas que sala mesmo na Perez. Vou dar na Perez e tudo a voz. Dina que cumba muro, vou pôr na Perez, vou massa, massa, vou dar na altura. Só na beija tem 16 casas. Só na bandidasco, no gosto, no gosto ali, no gosto para lá, no gosto para ali. Vou dar na Perez e tudo. Dina que cumba muro, Perez muro. Dina que cumba ela, se cumba que morre, é bom faltar respeito. A voz é macho, a voz é bom, boa voz na própria. Se o homem garante, lantem dan estava vivo, a boa voz a fazer que bora fazer na PRS. E acaba a bajar que a voz não para amanhã. E acaba a voz não para amanhã. Mas uma boa burro, boa dana a partir de tudo, a la voz entre o voz. A boa boca se vi nada a voz PRS. Quando a voz é que ela fala que a PRS e partir de tribalismo, que é na picana a voz. É na picana a voz para boa com essa guerra entre o voz. É com segura bata furta bo chave, mas bo burro, bo cantinho nada, bo. Só pra gente bata corra, bo. Partir do coco. Bo dana bisou tudo, pior inimigo do Guiné-Bissau. Ele que mandou esse nobinho de bo ativistas, patetas na papel, bata fala Perez na ganha eleição, Perez por ganha eleição, partir do coco. Ou um partido que na ba eleição que falou com uma, e que tem prova, quem queira ba mesmo, quem queira picou como candidato, que ele é partido. A bom partido que fala, buna ba para ba eleição, buka tem alguém preparado para passar tal diante. Bukaten. Mam jorbo lambo Artur Sanya bo pila. Mam jorbo lambo Artur Sanya. Min jorbo to Artur bo pi president. Min jorbo to Artur bo pi bo tre ki buru di kuma propi. Alberto Nambeya la mesi shumu. Anta shumu kanto, mesi shumu. Kasi bi nada mbaba garandi soto madinya. Ala la oski dinya ru kuto monde. Buna mure bo bay bu fikal. Be utulu. Kaya bruyu na kabeza bos. Na ro pera bos. Bo dana bi so tur bo kaba. Porcaria essa voz. Bocanteres. Cipriano Kassama. Perichaga. Nuno Gomes na Bianca. Nuno Gomes na Bianca. Nono chamou a atenção. Último bias. Nuno Gomes na Bianca. Takabu disse a boca na história de Cipriano Kassama. Esses na massa, massa ou não. Nuno Gomes na Bianca. Um cura boja. A boca tem um partido. A PUP LGB. Grandíssimo partido. Homens fiel. Takabu brinca esses queria partido. Nimbo partido do a PUP LGB. Nuno de Bona Cava. E me jorbuia abrujo, cabubai na história de Cipriano. Cipriano é um bandido. Cipriano, dinne que Cipriano Kassama, ele é um bandido. Dinne que ele, e bandido. Gosta de dormir com mingeri de seus colegas. Salta mingeri de seus colegas. Se bom nervantar, não consta se vigosa a voz. Não me conta a voz quem que bom papé, se Cipriano que bom papé. Bom terra, já sou mal careça na bisão. Eu não me conta nem filhos de Cipriano que parem na porta de casamento de outro guiz. Que lá que bom se vigora, não é que mal careça assim. São estúpidos de merda. Bom papo é dar na bisão tudo. A outra boa na lanta. Bom não está falando com uma bisão, está bem? Bisão, está bem? Esse que é o papel é comandante em ordem. Zé Carlos. Bubi em Portugal são fim do carreira. Zé Carlos.
Vous répétez bien Portugal, sur la fin du carré, tout coco. Zé Carlos, n'a bisogno de n'y courte et claro. Dis que vous pisez au pain de Portugal, fin du carré. N'a ce tos, c'est que masse à ma son la gargante. Cabor que n'a pas pas fin du carré, un carabin miso. N'a pas de 4 carros, qui 4 carros, car un carro te lève 5 guint. N'a pas de 4 carros. N'a fiché qu'il ou à tout, mais n'a fin du carré, Zé Carlos. Punta qui consigne à Lisboa, ligne de Sintra, ligne de Rio de Moro. Até Sintra, vous allez être aussi. Tenta punta, Zé Carlos. Ela falou que menino, que não é papel? E mais perto fácil, que é fácil? Vou concentrar. Sou estúpido, mal educado, ladrão de gabo, que está furtando na gabo, furta banco de escolas, vai furtar armazéns, assalta casa de guintes, aonde Zé Carlos está te levando até parlamento. Essa é naquela parte do mundo. Vou apontar filho de gabo, ela falou Zé Carlos era ladrão, e toma boa escola de gabo, que ciclo de gabo. Zé Carlos que furta aqui banco tudo, e cabe vai abrir escola dentro do quartel. E furta banco de escola ciclo e cabe vai abrir escola dentro do quartel. Para bom notar no som, de gajo como aqui bandido. Que mandou te junta entra só, junta entra, e fim de vai levar toma farra como ele militar, ele também militar, militar. Com o barro de merda, perto que junta entra, com zafarelli militar. Cata burgulho. Não é uma de culpa para que pa. Tudo ora culpa para que papel de guinte mala. Guinte não tornou ele fora. Tudo ora como falta papel de alguém de respeito dentro que assembleia. Buna tornar o que mesmo troco. Que mesmo troco para beber o camar ninguém. Buka, nem seguinte fala não para disso, para disso. Nem se papá fala não para disso. Ah, não, cara disso. Não, cara disso. Não, surranha, não, ranha. Que nem se papá fala não para disso. Não, cara disso. Para beber o camar mal criado. Bido fio, assim, coisa assim. O jingui não acabou. Acabou o jingui não acabou. O jingui. O que é que foi o jingui, Zé Carlos? Assim, o jingui sim. É bateu na mesma, é bateu na mansaba, tá com o coco. É bateu logo, como andou tendo aqui, coisa assim. Acaba problema de furta. O ba furta irã de caracunda apanhou. Irã de caracunda apanhou Zé Carlos. Estúpido de merda, mal educado. Filho de branco. Com a consu papé a ninha osso. Com a consu bumame. Bumame, se bo consu bumame. Bumame, eu consu drito. Bo consu bumame drito. Na pera uma pamba, Lisboa, uma pabuí, uma bem firma, uma boga. Pá, na rosa. Sou mal educado. Puta pagar o tal. Que uma se socorro moja mais. Cachurinho. A bobo passa não. Aboi suplente, Zé Carlos, como andou, tem que bater papel para bater a grande Umar Sissoko. Aboi suplente. Aboi suplente, Zé Carlos. Sou mal educado. Papel mamá carreça na assembleia. Saboi macho. Não sou homem, mas você era o macho. Saboi macho com o cucurobo. Não sou homem que o cucurobo injeta com uma bola de cachos. Estúpido. Filho, que eu consigo papel assim que está. Assim. Assim só. Elervage, bo para bin de passaporte de Guiné. Elervage, a bossi culpado de isso. Suzy Barbosa, a bossi culpado de porcaria. Suzy Barbosa, a bossi que está na fazer mal que resta tudo sim de bin de passaporte de Guiné-Bissau. E a bossi próprio. Bo toma de criminosos tudo boda. Guinte garante militares, bo tem paciência, bo matar no Umar Sissoko em balo. Bo panha Umar terra na boa. Terra dana, vou pôr uma militar, vou fingir fugir uma cabeça. Uma mesmo não conta você até meninos que tomam ele para o Congo. Gosto que eles outros tomam cena e batem lá para caro. Para becar apagado, é catararo nada. É guintes que não é falar milícia, milícia, milícia. Uma propaganda que ouça. Engana guintes. Manga deles que leva o Congo, tudo corre. É batem lá para caro. Outros ribaram lá para caro, outros ribaram na banca. Vou falar, mas eu falo, vou fonte muito seguro. Para ver essa que tem. Dinheiro que tem. Dinheiro que tem é que está pagado. São bandidos. Vou saltar a terra, vou dar na terra, tudo. Vou pensar como a voz aqui. Vou pensar a voz aqui. Zé Carlos é direito e mal para bom. Zé Carlos é direito e para bom. Na pera mais. Na pera mais, como o Bianda, bu farta, bu cova mais guinte garante. Tudo quem que cova guinte garante de partir o PGC lá na Assembleia. Nem se PGC é comissão, não torna ali fora. Não torna ali. Vou checar ali. É partido do fula que buna queria. É partido do fula. Boche, assim que você vive só de dinheiro. Buna fala tudo de gente. Ele não compra sandes. Ele não compra um casa de quê? Não é da carequim 10 mil. Para bom nota. O que é isso está fazendo? Bom mata gente com fome. Bota o de gente escola. Bota o de gente trabalho. Bota o de gente salário. Ora que vou fazer um curso. Gente sem que barruma. Gente sem que barruma. Gente sem que barruma. Para bater na carequim, bolho de carequim, marca 150, como é da carequim 10 mil. A nós que papel, bote a caneca papel que sou rede.
que si boka de sel alias nobel tout tout le guinte qui est là na 150 ba matiru nyonge toko toko palmo bo fala de pou bono ben leba militaire guintis ka de guinte bono ta paga 10,000 que bo achesse qui vida bo to marinero de biso tout bono pil sopa boss or bo mi sur maginte bo rumaginte pa bin fala bo gagner les sons bo fasse tout est calculer palestare que bo sene est que bo sene la guinebiso hein est-ce que hein o père son djoubi c'est une certaine il y a une certaine misère dans bokodinyo vous savez comme tu tenais amigo sur na facebook il y a des une certaine bokodinyo misère une certaine permet nous système ta misère malena djoubeli amine ni direct amiko suma direct regint kinki are ko mal na ligo na nginda ta ligo winda ta compagnon même na bimbur yo bu ko mal ligo bu no tejé na mal fedi même li li amonde ko dan même la lakin ta torno bu trok Lé, et bien c'est ta misère, mais quand même que t'as un ami qui m'a dit que Facebook m'a dit que t'as un ami qui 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 m'a dit que t'as un ami Ami li yasinde li yasin pebel ko mandan katale sur cette amizade amin ka tem falta respect re ko mabata falenda na suma ba gervas yunda na me peram bloques na doko na alim blokeo bata falana amina rotma roch unda kurat jal lakin narat jaw ami yasin burat jam nemu li narat jaw li kaba ko barus buta ko malo ko sununu bina ligo bo katale tindi Suma ngole Marcelino ntupe na papi adia lina konta barari mfiji da puta zimaden ki sema ame parele mal na komentana bata kobo mal bata goza bata fasita ros bubin memo na nya direct bubin na nya direct li na la bo bunda tak rachauna sababu mal kriar boko sa mi memo ame mabo zduru sababu panya ame ni mindana bo bata jubi ginti kita kobo mal so ya nya parentes fula bambalo Baba Sherifu, Baba Bamadu, Bake, so efi de putas que tá com mal. So, bata de só seu comentário. So, pra bata fala mesmo, eu cusa de tribalistas, é vos, tribalistas, bandidos. So, vos fulas, que tá bem ali. Bambalo, Bake, ainda embalos, mano, com mal é tempo. Mata com mal, o tanto cusa só tá com esse soco, é tá embalo sabendo já ninguém rumou. Cadê era de membro do Umar se socou embalo mas? Bunda do Umar se socou embalo, como fala mal? Bunda do Umar se socou embalo, cachorro e merda. Bobi boko ba mal o ba fas narnacha bo stur ku marsu soko mem na yabri na bunde rumar soko mite boda na yabri bunde rumar soko kuma kiki bunde garandi nka ba mite boko besa sababu du boko sibina ke kitem bo pensano no misika chura no misiki ngena computera no kontera se di fulo o ibalanta o ipepelo o ibiafada o no misi bongi nensi kena computera no kwa misika chura sumo marsu soko embalo umbandido un terrorista na toma pasaporte zi ginena da mundu fora eh Toma biso é fácil a fazer. Makisal na batalha não com malcarreza, batalha buza. O tá pensando em ter na Makisal, cucurou no Makisal, catando Makisal, catando, chatando, chutando aí até chegando chutando aí do papé. De da puta de Makisal. Toma que ter aí na tudo. Vira fio sim boca, bruta de boca de Makisal. Suma chatando, cutando, cotina ma Makisal, cotina ma. Ora, o toma que ter aí na tudo para ver Makisal. Nta Makisal ligine Makisal ligine Kachuru mera turu kusa kigine biso ta seso ita pega na mitikisi kadera fede la di Makisal Uzumar soko soko bali kata panyereba masuko ba Makisal ita nerva kukuro bu Makisal katande Makisal Makisal koti inama mingi na maro mikoti inama la cholbe ma bido fatu Makisal Senegal Ora pa ki fije da puta kabale di ki Makisal Pibi soo je problema tu na gine biso ye Makisal. Soo je satana ndari tu na gine biso ye Makisal. E Makisal ka bali ninki songes. Mi koti nama, lengere nama, setere nama, popore nama. Ora pa Makisal. Umar si soko. Ora kuwa bimemu, utabi manda bubo kaza luge. Na aboka kunsimbarari. Makisal i bandido. Ami maske falama na ripetil mas. Setere nama Makisal. Koti nama. Koti na mama kisal la cholbema bido fat tiraboka na ginebiso tiraboka bu na ginebiso makisal tiraboka bu fastenta boy futero abo bu futero makisal estudi jomaf
que je m'en fous de même si tu as cabeça la suma, patate de merde, bourre, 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 que yo m'riginte, pantene pape suma, je m'en fous. Et pas, sincèrement, mon père, pour pousser, je m'en fais. Et dans l'air fantasme, mon père, encore t'en a direct. Mais nerve de je m'en fous, t'en a. Nerve de je m'en fous, t'en a dur ma cabeça, bon. Bourre, bourre, bourre. Pour dire ça, on est sort que nos dinières de mes redonda, et sort nos vies de résolver, bah, y'a dit non. Et sort nos yabri, bah, y'a non, nos gosses de Guinée. Je m'en fous, robin, nègre. Hein, je m'en fous. Vous comptez 1 000 000 coussins. Et je m'en fous, vous comptez à vous. Et je m'en fous. Oumar, si ce qu'on bien comptez à nous, mentira. Bata, voilà, nous. Ah oui, comme si j'ai écrit, voilà, le bintara. Qu'il te fait? N'a dit, c'est 4 chèques. Il a dit, 4 avions. Enfin, la fille de la pute, les meninos, t'as compté à mentira. Ah oui, n'a dit, j'ai écrit, voilà, le bintara. Oh, mais va, rire, le monde. Il a vingé la vision. Il a dit, 4 chèques. Na 4 avião, o tapa essa cara cheque de estar em 1 avião. É, Umar, um montroso. Nha, mamê, ele nunca parinho. Umar, anga rimai. É, o que eu vou lá da bola? É, Umar, anga rimai. Umar, a bota conta mentira. Umar, anga rimai. Hehehe. O ele vinta lá? Ina vim. Na 4 cheque. Nunca se pique. Ano não come esse mesa, não dá pra nada. Antano se coitade. Antano se casse pique. Onde cheque? É, bala, não é branco os bandidos. Lá branco os bandidos. Bandidos, bandidos, é turcos. Ele é a babição. Ali não vem, não se não é contrato. Não quer saber o quê? Passaporte diplomata que botar pega na daquilas. Se pobre que não dorme, não quer dormir. Faz assim, ali não é da bolsa. Não quer saber o quê? Estrada. Bola de estrada. Estrada, ele sabe que está a pior porcaria. O que quer falar na autostrada? Ainda assim, no basque, riba. Onde é? Cafumban, caio, caio, cafumban. Umar na bafanhelo. Ina zimbanhel. Cafumban, caio, caio, cafumban. Não, não conta mais. Não tem já dinheiro que tirado. Bom, não pode pegar o primeiro-ministro. Não quer saber o que é. Não, não compro tudo estrada de Guiné-Bissau. Bissau poeira na Mata Guinte. Se olha Bissau poeira na Mata Guinte na Guiné-Bissau. Cafumbang. Sakura Rus na Guiné-Bissau. Se o cara tira 30 mil, o cara está com brabão Sakura Rus. Médicos que trabalham no hospital para minha cana, vai não. É que a porra é ter razão, 100% médicos têm razão, 100%. 100% médico, quem que me segura, pepa nere para mim. A mim, médicos têm razão, 100%. Pepe, uma cana se tem bata comer direito nessa casa, e bata essa direito, que médicos, até médico, médico precisa de panha táxi, médico precisa de se se filho na ba escola, médico preferir também, médico também precisa também de comer, médico precisa de pagar renda, pepe, não se vê médicos, né? E que tudo gente que tem na casa. A bom médico cana dar eu coisas tudo, também médico tem que batavar através de bordo. A mim não está falando para batavar através de bordo, a mim falou só. Bururu não é onde eu sei. Médicos têm bastante razão, e por sorte, até a nossa escola carranca. 3 anos a seguir, estudo de domingos mais. Estudo de domingo. Quem tem na manda boca, não houve manga de bocaleiros, na manda boca, na abre seu guarda, na balena rede social. Ah, domingos, para papia, ala domingos está no parlamento. Tinha que botar ele de papel. A boa boca, a boa sim cachorros de merda, a boa sim bocas da Luger, a boa sim satanás inferno, a boa boca tá fede, suma a boa hora que coco, hora que bibi binho coco, a boa coco de binho tinto como é que tá fede. Assim que a boa boca tá fede, a boa sativistas de marinho. Hã? A boa prova, se o copo lhe chama DSP, que eu vou te chamar DSP para ele. A boa se vira prova, o copo lhe chama DSP. Hein? Pode falar DSP, o copo se vira prova. Então bala a boa boca de caiu ainda, pode falar DSP. Hein? Sabe por que tu se viu chamar DSP? Que agora DSP, ninguém se viu que DSP tem que se viu chamar não. Você viu chamar domingo, se mostra era, se mora ou não se viu chamar. Se o copo chamar, se o tá falar papá, tonton. Mas o copo chamar, uma bimba tá crítica que domingo espaque. A boca tá tomando 220, você botar pagar na 220, 220, que botar pagar o bobo, para bobo papia. A boca botar nele papia. A boca botar nele papia. Domingo Simões Pereira é o melhor político e que começou na missão na África. Na África, em pés. Domingo Simões Pereira, quando fala político, se preparado. E que domingos, bota assim, homem está para 6 línguas e está escrevendo com 2 mãos. Homem tem projeto. E que suma é uma só, le pagai, le terminei, le Guiné-Bissau, le pagai, le pagai. Pateta, suma, bolha porta. Assim como o pateta. Assim como era um pateta, assim, uma que pateta se quadrado. Uma que pateta, uma pateta quadrado. Que é nós que político com nomes? Que político com nomes? Político bandido.
Político aferista. Político está cinta. Abo próprio, como próprio. Como. Vou apenas um pai, eu comentar, Leopoldo. Leopoldo, não fala como está comentando a Nhacusa. Em caminho seguinte, não vai comentar a Nhacusa. Para, banheiro, monsinho. O Bruno vira a Nhacusa. O cara vem por aqui. Paga já o comentário. Surpre tu comentar mais. O Bruno vira a Nhacusa. Leopoldo. Em caminho chamou aviso dos bias. Na chamou aviso são bias. Ah, Leopoldo. Agora vou me se pronunciar. Agora vou levar isso aí. E falam para desbloquear até com cara desbloquear ali. Buna bingo chere bogos. Repito comentário maso. Bu pensa bana jubi abonyere monsin. Narra cho jena bu cover bunda le gogos Leopoldo. Narra cho bu cover bunda le gos. Ni meru kukana puru kusiku. Se bigoro kumete ambu meru kusuri sari grevi la bisao. Narra cho cover bunda. Bu kani sivit kaltar saru kin racha bu bunda propi. Alinga vizo jena. Yo. Boye propi na bimbel kumanda be. Boye ono pirinti nye resusinu ne. Narra cho bu bunda gos Leopoldo. Eski bide fiusin. Parso un tururu. Perso. Fin de carreira, vou não seguir aqui. Hein? Boca se me fascinar, até gosto de escola, que até na Guiné-Bissau. Nada que até na Guiné-Bissau. Tudo custa desbloquear. Tudo custa desbloquear. Que é que tem na Guiné-Bissau? Até os que? Que é que tem lá? Vou por contar. Que é que tem na Guiné-Bissau? Pera, vou perder só. Lhe vou comentar agora, fica ali. Hein? Que é que tem na Guiné-Bissau? Até os. Esse paguinho de peixe, esse ali, a mim, um buceiro no Madeira, não vou comentar, não vou custar ali. Não. Amengine na ngintri madeli bandidule le bandidu kata komentali tapago janang liminon paga la bala kana komentana nyakuza boba komentan turboz di madeli la boba ta komentali li so kingiri page se ke pour komentali yo le abokari page se abo bandidu abo bokara luge abo ulembra kuma Leopoldo kanto kata pago ka 220 una kontano mentira de kille kuma nao e ka misti e ka vasike le mpalo le bebono nyali piso mpaga tak Pis on pague. Hein? Où marche ce mot? Non! N'kassibike, kike! Non, la tisse, n'kassibine, non! N'kassibike! Bon, la mélodie, n'a pas fait comment? Wang, shin, shon, kashivi, shon, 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 kashivike! Comment lancement? Unde qui cousa à terre, bon, falande? Unde qui cousa à terre, os? Unde qui kafumbang à terre, os? Unde qui strada à terre, os? N'fala vos? Unde machine, machine? Hein? Non, hospital, guide primitin, hélicoptère, n'a tisse, y'a la machine, y'a mourir. Onde máquina eu me dar até aos? Onde que máquina eu... Agora não tenho que botar lembrantar, não. Onde máquina? Filho de Guiné, onde máquina? Não vou poder parar papel, não vou poder descansar. Não tenho que botar punta. Se não, cala. E não pensa como não, engana de burros, cala a boca. Não. Não tenho que botar lembrantar. Não tenho que lembrantar. Onde que máquina até aos? Ao hospital de Guiné. Pior hospital que tem na África. África em peça. Hein? Bom, Júbe, esse crime, gente não assalta meninos, babin de menino. Betra meninos, bata leva para Senegal, para Babindi. Esse crime que está na Guiné-Bissau. Boca se tem controle de terra, boca da guindas que pune. Hein? Boca tem, boca tem controle. A boca pirinha que controle. Boca diz a guindas que pune. Hein? Boca diz a guindas que pune. Hein? A boca pirinha que controle, fep. Leopoldo, vamos se bloquear, né? Eu ia aspirar mesmo um bloqueio, tac! Faz só bem um bloqueio, Yana. Comenta só bem, cara, paga mal o comentário. Supi só bem um bloqueio. Por isso, só se encontrar o microfone. Comenta bem só um bloqueio. Eu ia aspirar lá na lista, Yana, lá, bubá, biubi. Não fica só no WhatsApp. Biso, eu ia aspirar. Biso, na pedida assim, tac! Bloqueio, uba, Yana, uba, descansa. Se você me preocupa, que não vou te falar. Hein? Onde que esses fazem até hoje? Ora, quem tem a contar o regime, botar miscelanta, para bim, desafiar guinte. Boca por desafiar guinte, Leopoldo. A boba olha a rede, a boca por fazer nada. A boca na luga, ora, quer dar o dinheiro, bubim. Boca dar o dinheiro, bu fita aqui boca. Hein? Bu dar o dinheiro, bu papé, boca dar o dinheiro, a boba arquele, o bacuma próprio, ba seco, barrio, baqueo, a boba estude boca na luga. Tudo boca da luga, essa voz. Tudo. Bota vai só para o dinheiro. Bota fala, bota luta para o povo. Aquele já que fio suma luva, tá falando como? Ele também. Ele tudo não quis ser por ganhar eleição. Só se bota ganhar eleição de esmigol. Esmigol, como aquilo vira fio sem boca, suma 5 quilos de carne por mês. Né? O Marcio Cota conta mentira e montruz. Boca me soube, é bom ou bil. Essa voz não lembra tal, ele marca que sem biaça. Mari que sembia na batalha lembrando o Umar.
abo Guillembalo mbruta de Mamed Yomi katene respito lana France la busi bi minjer ne ga wadi su pega chora la Guillembalo ngro mi sina ma pari banto Guillembalo e gi ko bono yele la papel minjer ne ga la France e tempo mbruta de Mamed chora ki pega la bo punta so na France bono fa la barrar Guillembalo gi ba radio baba usikuma abo ki ulambre ki passara ku to conta la radio asadi basura ki kita conta mentira si mala abo ki tigada no e passara cho sala radio pinjikiti bulambre ki passara gi Guillembalo di asadi basura ku to conta ba abo bu muntru suma ki asadi basura Guillembalo asinka bo muntru suma asadi basura abo ki tigada dano story ifala sa ita fa per lembre de story chan pikninu ki Guillembalo to conta ba yo ben dritto bulambre ame komo wala na campo da re Guillembalo o tota ne ki moto ku to pega ne ndega la kella pa bai pa ba conta passara la na es pa bimba ta contano mentira ulambre ki passara da asadi basura ku to conta ta ku bi passara nga asadi basura parra ba ta conta mentira Guillembalo parra bugarandi abonta ju busuma Adramani Touré même muntrus asink bo muntrus asink abo bo muntrus bo kabali ninki ston bo na corta nya direto Là-bas, pour parler, pour discanser, pour faire une série de travail avocat. Ciao, Guinness. Chefi, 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 chefi. Aïe, fouille.